Olá, sou Alex Ferreira, engenheiro civil. Esse é o canal AISAF Construções e Reformas. E aí, vamos ver hoje como é que a gente faz para descobrir um número mínimo de tomadas que a gente pode ter na nossa instalação elétrica da nossa casa. Vamos botar aqui uma planta, né, mais ou menos ali. E dali a gente vai tirar algumas informações para a gente dimensionar, tá? Existe um critério mínimo de tomadas, né? Porque você decide, né, quantas tomadas você vai precisar no seu ambiente, né, que você mora ou trabalha. Mas existe um mínimo para que você bota ali para que fique confortável para a nossa instalação. E para a gente pegar essas informações, a gente precisa do perímetro do cômodo. Tá? O perímetro é apenas a soma dos lados das paredes. Se você somar todas a medida de todas as paredes, isso é o perímetro, a gente vai dividir por um determinado número, dependendo do cômodo. Um vídeo vai ficar na tela final, um vídeo mostrando como é que você vai calcular a demanda, tá, de carga para essas tomadas. E também na playlist AutoCAD tem um lá fazendo posicionamento e mostrando as regrinhas que eu vou mostrar aqui. Então vamos lá. Bom, aqui eu botei aqui uma sala grande, né, com um perímetro de 20 metros, tá? Não botei as medidas laterais, tudo bem, mas lá na playlist AutoCAD está com medida. Aqui, perímetro da cozinha, de um quarto grande, um outro quarto pequeno, banheiro, tá? E a sala. Eu botei aqui escrito aqui, né? Também é para que a gente venha a posicionar. Vamos lá. Se eu tenho aqui a sala e os quartos, é a mesma regra. Então, numa regra só, a gente vai conseguir fazer aqui o seguinte: para que você posicione um mínimo de tomadas em quartos e salas, tá? Você vai pegar aqui, você vai pegar o perímetro, tá? O perímetro dela. Você tem que ter uma tomada a cada 5 metros, tá? Então, eu vou chegar aqui, eu vou pegar os 20 metros que tem ali e vou dividir por 5. Então, eu vou ter um mínimo de tomada de 4. Ou seja, se eu quiser pôr mais tomadas, eu posso, mas aqui nesse quarto, aqui nesta sala, eu vou ter um mínimo de 4 tomadas, tá? Então, pronto. Aí o posicionamento delas você decide de acordo com o seu conforto, até mesmo para aumentar caso precise. Então, vamos no mesmo critério para o quarto aqui. Nesse quarto 1, que tem 14 metros, você vai pegar o 14 e vai dividir pela regra dele, que é de 5 a cada, uma tomada a cada 5. Bom, 14 se dividir para 5 vai dar apenas 2, alguma coisa. 2, qualquer número. Passou de 2 um pouquinho, passou a fração. A fração também você soma 1. Então, 2 mais 1 mais uma pela fração. Tá? Então, você vai botar aqui nesse 4, 3. Se você botar aqui, 3, tá? Ok? Se você botar aqui, vai dar quase 3. Tá? Eu não fiz a divisão total. Tá? Então, veja só. Para o outro quarto aqui que tem 16, eu vou pegar os 16 metros e vou dividir pela regra dele, que é de 5. 16 dividido para 5 vai dar um pouco mais de 3, né? 3 vezes 5 dá 15, né? Vai sobrar 1. Por ter sobrado 1, tá? Igual aqui, que sobrou de 2, sobrou 4, né? Pela sobra, você acrescenta uma, né? Então, 16 deu 3. Sobrou alguma coisa aqui, vai dar vírgula, então você acrescenta uma, 4. Então, nesse quarto 2, que é o maior, você vai botar 4 tomadas. A regra do banheiro é muito fácil. O banheiro você obrigatoriamente tem que botar uma tomada, um mínimo de uma tomada, tá? Um ponto de tomada aqui. Precisa nem calcular o perímetro. Basta você botar uma tomada ali, né, perto do lavatório, que geralmente a pessoa usa para alguma coisa, para fazer cabelo, etc. Tá? Então, no mínimo, um ponto de tomada. Ah, tá, você bota mais querendo. Na cozinha, a regra já muda. Então, da cozinha, a gente vai pegar o perímetro dela, que é de 14 metros, e vai dividir por 3,5. Bom, 14 vai dar 4, tá? 3,5 vezes 2 dá 7, 4 vai dar 14 exatamente. Então, 4 tomadas ali. Posso acrescentar mais, tá? Então, o que acontece? Eu tenho que ter ali duas tomadas, né, em cima da pia. Aí você pode chegar aqui e botar lá mais duas tomadas, em cima da pia, ou apenas considerar
essas quatro aqui, mas para ficar confortável, digamos que você queira botar na cozinha seis tomadas, ou você bota as quatro. E se você tiver uma varanda, você também acrescenta ali uma tomada para a varanda, tá? A área de serviço também você divide por 3,5, e é assim que você vai escolher. O número de tomadas para cada um dos cômodos aqui, você já tem. Agora você vai reposicionar ela de acordo, né, com os locais que você deseja fazer a utilização dos pontos de tomada, ok? Não deixe de ver o outro vídeo na tela final. Dê o seu like, compartilhe o canal para ajudar o canal a crescer, ative o sininho em todas, e você será sempre notificado toda vez que sair um vídeo novo. Veja a playlist Instalações Elétricas. Até a próxima.